É isso, pessoal, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é distribuidora de peças de ar automotivo. Por isso, você que precisa de condensador, eletroventiladores, polia, campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloco, tá? Filtro secador, acumulador, evaporadores, linha completa de compressores você encontra na SP. Compressores novos, seminovos, retificados, como você quiser, além de contar com o Laboratório SP, onde você vai poder enviar o seu compressor para fazer uma retífica, você que é de qualquer estado brasileiro, norte, nordeste, sul, é só mandar para cá. Quer saber como? Liga para a SP agora, faça o contato, ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, se você preferir, envie um WhatsApp agora para nós, 011 97098 1106, ou acesse o site logo abaixo do vídeo, Skype, entre em contato com a SP, faça o seu melhor negócio conosco, é claro, vem para cá.